Então, vamos lá, pessoal. Antes de mais nada, né, alta bem expressiva no dia de hoje, mais de 1,5% de alta no Ibovespa, 1,56% de alta e fechando acima do patamar aí de 127 mil pontos, né? 127.621. Isso porque, se a gente for considerar ainda, né, alguns patamares importantes ultrapassados no dia de hoje, a gente tem com certeza que a abertura nos 125 mil pontos, 666, ou seja, abriu na mínima e praticamente fechando na máxima, né? Analisando individualmente o dia de hoje, a gente já tem aqui realmente um candle de força, um candle de bastante expressividade na nossa leitura. E além disso, após um dia de queda de 0,9, né? Puxado muito aí por conta do depoimento na CPI da pandemia, que acusou aí o Ministério da Saúde de pedir, né, um dólar por vacina da AstraZeneca. Bom, de qualquer forma, focando aqui no gráfico, pessoal, a gente tem até, vou aumentar o zoom aqui para vocês. Eu utilizo três médias móveis, né? Essa minha média verde é de 9, a média rosinha é a de 21 e a azul a média de 200. Temos também rompimento da máxima de ontem, da máxima de quarta-feira e da máxima de terça-feira também. Então a gente tem fortes indícios aí de uma bela recuperação, o que é estranho, né? Não é natural que a gente veja o Ibovespa subindo tanto na sexta-feira, pré-final de semana, que é um período em que o mercado fica fechado e muitas novidades aí no mercado podem acabar ocorrendo. Então, realmente, essa alta aqui, ela é bem expressiva, fechando acima da média de 9 períodos. E quando a gente tira o zoom do nosso gráfico, a gente pode ver aqui que realmente, né, o Ibovespa, ele sobe com muito vigor em 8 pregões, vamos dizer assim, ele subiu 6%, e para cair 4% demorou 19 pregões. Ou seja, a gente tem um jargão aqui de mercado que diz, né, subiu de elevador e desceu de escada, ou seja, o ímpeto da alta é muito mais forte. Se a gente for traçar aqui ainda, né, um Fibonacci dessa região de fundo bem expressiva dos 94 mil pontos aí de setembro, outubro e novembro do final do ano passado, a gente pode ver aqui que essa queda aqui, ela é totalmente, vamos dizer assim, inexpressiva perto de todo esse desenvolvimento que o Ibovespa nos apresentou. Ou seja, as médias cruzaram, tivemos aqui realmente, né, deu um sustinho na gente, chegou a bater ontem na mínima abaixo dos 125 mil pontos, 124.993, porém hoje aí passando dos 127.500 pontos nesse fechamento. Ou seja, a interpretação é extremamente positiva. Se a gente for considerar apenas essa última puxadinha aqui, segurou perfeitamente, até vou dar o foco aqui, segurou perfeitamente aqui no 61,8 de Fibonacci, que é um ponto provável de busca numa possível queda. Foi lá, segurou um dia, 2 dias, na quinta-feira ontem, até que rompeu um pouquinho, veio fechar próximo ao patamar, mas respeitando ainda 50%, e hoje puxou para cima com bastante vigor. Minha leitura para curto, médio e longo prazo do Ibovespa, é claro, né? Tudo mais constante, permanece uma leitura extremamente positiva.